Seja bem-vindo ao programa Saúde Sobre a Mesa. Meu nome é Daverny Bazan e estou muito feliz de estar aqui com vocês. Hoje nós vamos apresentar uma receita muito saborosa, um bolo de banana. Mas você deve estar se perguntando, o que um homem está fazendo na cozinha? É isso mesmo, não só o homem deve estar na cozinha, como a mulher, como as crianças também. A cozinha é um lugar muito importante no lar, porque dela nós podemos prover saúde para nossa família. Existe um texto no Espírito Profecia que me agrada muito e eu gostaria de compartilhar com você. A arte da cozinha não é um assunto de pouca importância. A hábil preparação do alimento é uma das artes mais importantes. Deve ser considerada como estando entre as mais valiosas de todas as artes, porque está tão intimamente ligada com a vida. Tanto a força física como a mental depende em grande parte do alimento que comemos. Portanto, aquele que prepara o alimento ocupa posição elevada e importante. E nós gostaríamos de estar aqui dividindo esse espaço não só com a mãe, mas com os filhos também, nas próximas edições que vocês verão. Muito bem, vamos então aqui à nossa receita hoje, um bolo de banana sem ovo e sem leite. Então, para aquelas pessoas que têm uma dieta vegetariana mais estrita, é uma receita bastante interessante. O que nós vamos precisar é de 3 bananas. Bananas, como nós sabemos, são alguns dos alimentos que Deus nos deu para beneficiar a nossa saúde. Ela é riquíssima em vitaminas A, B, C. Ela também é muito importante para aquelas pessoas que têm problemas com a pressão sanguínea, porque ela pode regular a sua pressão. Ela é bom para os ossos. Ela também é bom para o estresse. E o que nós vamos fazer hoje aqui, como vocês estão vendo, nós vamos fazer primeiro 3 bananas amassadas. Vamos amassar as bananas com a ajuda de um garfo, não muito amassado, simplesmente o suficiente para que você possa misturar a banana com a massa que você vai fazer. E você também vai precisar entender que pode ser qualquer tipo de banana, não precisa ser simplesmente banana nanica. Banana nanica é a mais doce, mas você pode usar a banana prata ou qualquer outro tipo de banana. Mas nós recomendamos a banana nanica por ser mais doce. Então você dá uma amassada básica nela, como nós estamos vendo aqui, fazendo. E aí então você já pode despejá-la no lugar onde você vai poder fazer a massa. Feito isso, como vocês estão acompanhando aí pela receita, nós vamos colocar uma xícara de açúcar. Você pode usar mel, você pode usar açúcar demerara ou açúcar mascavo, como aqui eu estou usando. Ok? Então agora nós já podemos misturar um pouco. E nós vamos adicionar agora meia xícara de óleo. Óleo vegetal. Você pode, com o tempo, se desejar, ir substituindo por alguns outros tipos de castanha que você pode usar no lugar do óleo. Mas aqui nós estamos usando o óleo vegetal porque é mais fácil de você controlar e fazer essa receita. Ok, misturamos bem ela, como você está vendo. E agora nós podemos começar a inserir as castanhas. Nós vamos usar a castanha de coco, coco ralado, primeiro. Meia xícara de coco ralado. Misturamos mais um pouco. Vamos também colocar castanha do Pará, ou você pode colocar qualquer outro tipo de castanha, trituradinha, em pedacinhos, para dar um gostinho
Especial quando você está ali degustando o seu bolo, você encontra ali uma castanhinha no meio. E também você pode colocar passas. Passas pode ser da branca, pode ser dessa mais escurinha, para dar um gostinho a mais no seu bolo. Vai ficar um bolo bem gostoso e vocês vão começar a perceber que a consistência do bolo sem ovo e sem leite é diferente daquele bolo que você normalmente estava acostumado a fazer com ovos e leite. Você vai ver que a consistência ela é um pouco mais firme. Aqui nós estamos colocando agora o trigo integral, uma xícara e um terço do trigo. Olha só, essa vai ser a consistência que você vai começar a perceber ser diferente dos bolos que você conhece. E para ajudar um pouco nessa mistura, nós podemos acrescentar leite de coco ou mesmo água. Você vai acrescentar aqui, quem sabe 100 ml ou 150 ml de leite de coco ou de água mesmo. Ou qualquer outro tipo de leite vegetal que você queira usar. Só para ajudar nessa mistura. Agora nós temos que mexer bastante, como vocês estão vendo. É bom você ter uma colher firme para fazer essa mistura, porque ela fica meio pesadinha mesmo. E é exatamente essa textura que você vai encontrar. E você vai perceber que você vai ter facilidade de mudar ela também na forma. Não precisa mexer muito, o suficiente para misturar todos os ingredientes. E agora é só colocar o fermento. Uma colher de fermento em pó. Vamos mexer ela rapidamente e já levar para a forma. Desde que ele esteja bem misturado, aí você já pode levar para a forma. Isso. Temos aqui a forma. A forma já está untada. Nós untamos com um tipo de óleo e com trigo, né, para esfarinhar trigo na forma para ficar fácil de remover o bolo. Você pode também untar, se você não quiser usar o óleo, você pode colocar com um pano bem umedecido, molhar a forma e depois então esfarinhar a farinha e também tem o mesmo resultado. Vamos então aqui agora colocar o nosso bolo na forma e já levar ao fogo. Veja que simples foi, quão rápido foi. Vamos aqui distribuindo de forma homogênea aqui na forma. Agora eu posso usar, quem sabe, essa outra colher para facilitar a gente tirar toda ela dessa tigela. Muito bem. E agora nós podemos começar a acomodar o bolo, porque como o bolo é firme, você vai ter que agora ajeitá-lo aqui na forma para ele ficar um bolo bem bonito. Com a colher mesmo, você pode então agora estar organizando essa massa aqui na sua forma. Uma forma dessa, você poderia até fazer duas receitas para ficar um bolo mais cheio, mas vai dar um bolo bonito também. E está pronto a nossa receita, o nosso bolo de banana com castanhas. Agora é só levar para o forno. Você vai precisar de um forno médio e você vai assar ali por uma meia hora e o seu bolo vai estar pronto. Vamos lá para o forno então? O forno já está pré-aquecido, importante para que o bolo possa ter um desenvolvimento bom. E aguardar então mais um pouco e poderemos ter o nosso bolo pronto. Muito bem, aqui está o nosso bolo, pronto, delicioso. Ele é um bolo, como vocês veem, não é um bolo muito alto e fofo, mas é um bolo macio e muito nutritivo. Nós agora vamos experimentar. Vocês vão ver que ele é um bolo riquíssimo em nutrientes. Como nós falamos, nós temos aqui as castanhas, nós temos também a banana riquíssima em potássio,
riquíssimos em várias vitaminas, como nós dissemos. O bolo está saboroso e nós vamos experimentar. Aceita um pouquinho? Está uma delícia! Obrigado por nos acompanhar. Esperamos você no próximo programa Saúde sobre a Mesa. Deus o abençoe.